Sejam bem-vindos ao Conversas de Zinfo, um espaço de diálogo organizado por Internet Lab, Lema, Quid e Mamilos, com apoio de Clube de Criação, Grupo de Planejamento, Grupo de Mídia, IAB e Conar. Nosso desafio hoje é provocar um debate qualificado sobre o papel da publicidade no ambiente informacional. Para começar nossa conversa, quero convidar a Esther Borges, do Internet Lab, para falar um pouco sobre o Guia de Zinfo e fazer uma breve apresentação sobre mídia programática e o financiamento da desinformação. É um prazer estar aqui com vocês. Bom, Desinfo é um projeto que surge de uma inquietude do corpo de pesquisadoras e pesquisadores do Internet Lab envolvidos nesse projeto, quanto a trazer pessoas que trabalham com mídia, trabalham com publicidade, marketing, para uma discussão complexa sobre desinformação. Entendendo, né, que desinformação vai muito além do embate entre verdade versus mentira, que a gente está dentro de um contexto de redes abertas, em que cada um de nós é um comunicador, um contexto onde há uma queda de confiança no jornalismo profissional e também em especialistas. Então, essa inquietude gerou um guia, que é um guia didático, mas ele é um guia também que traz muito mais perguntas do que respostas para dar um pontapé nesse movimento de trazer os publicitários, os profissionais do marketing, para uma responsabilização sobre o assunto de desinformação. E, assim, enquanto nós estávamos estudando, né, para montar esse material, uma das pontes mais evidentes entre o debate de desinformação e publicidade era o financiamento, mesmo que não intencional, de narrativas de conteúdos desinformativos. Esse financiamento, muitas vezes, se dava através do uso de ferramentas de mídia programática. E por quê, né? Primeiro, porque quando a gente pensa em plataformas, a gente sabe, tanto plataformas de redes sociais quanto plataformas de busca, a gente percebe que a alma do negócio delas é a publicidade. Então, elas oferecem para as marcas a promessa de atingir um público cada vez mais amplo e um público cada vez mais especializado, e diversas formas de atingir esse público, com diversos incentivos diferentes e diversas remunerações diferentes. Então, de um lado, a gente percebia que isso incentivava. Incentiva, na verdade, né? Produtores de conteúdo, sites, blogs, a produzirem conteúdos cada vez mais chamativos, e isso envolvendo desinformação, envolvendo violência, como forma de conseguir ser mais atrativo para essas ferramentas, automatizadas, ter mais cliques, ter mais acessos. Esse acabou sendo o grande objetivo de produtores de conteúdo. No caso das marcas, a gente percebe que as marcas perderam muito controle sobre esse processo ao escolherem utilizar essas ferramentas. Então, muitas vezes, uma agência ou uma marca não tem certeza de onde o seu anúncio vai ser publicado, em que sites ou com que produtores de conteúdo ele está sendo vinculado. Eu espero que o material, somado a essa conversa de hoje com profissionais brilhantes, nos ajude a pensar um pouco sobre esse assunto. Vamos começar pelo começo, apresentar os nossos convidados. Vamos começar com Cris Camargo. Cris Camargo, seja muito bem-vinda. Quem é você na fila do pão? Olá, poxa, na fila do pão, acho que eu estou lá atrás, talvez. Essa fila do pão só aumenta, não é verdade? Que fila, não? Então, eu sou a CEO do IAB, IAB Brasil, que é uma organização de impacto para o desenvolvimento sustentável da publicidade digital. A gente vai bater um papo aqui sobre tantas questões da sustentabilidade da publicidade e aí eu explico mais no meio da conversa, tá bom? Prazer estar aqui com vocês. Temos também Ricardo Silvestre, seja muito bem-vindo. Quem é você na fila do pão? Prazer estar aqui com vocês, obrigado pelo convite. Eu sou Ricardo Silvestre, publicitário e fundador da Black Influence, que é a principal agência brasileira focada em criadores pretos em comunicação antirracista. E para completar a mesa, Natan Franco, seja muito bem-vindo. Quem é você na fila do pão? Sou diretor de mídia no Heineken Lab, né? Estou aqui para a gente expandir um pouquinho, falar um pouquinho sobre esse assunto tão importante. A gente sabe que o investimento em mídia digital chegou a 30 bilhões em 2021. Só que com grandes poderes vem grandes responsabilidades, não é mesmo? Quando esse canhão de investimento é direcionado apenas considerando a audiência como critério, alguns problemas graves aparecem. Um estudo de 2019 da organização Global Disinformation Index, GDI, estima que a receita gerada por publicidade programática de 20 mil
sites classificados pelo GDI como propagadores de desinformação, 20 mil, eu disse, alcançou 235 milhões, sendo 70% no Google Ads, o maior serviço de mídia programática do mundo. E aí eu queria, para a gente aquecer, perguntar qual é a responsabilidade das marcas nesse dano e qual é a responsabilidade das agências? Existem várias formas de observar isso, né? O fato e os fatos geradores do fato, né? A sequência histórica do fato. Eu sempre paro para olhar, tiro o zoom da situação e observo um pouco mais no longo prazo, porque essa é a função do IAB, né? Entender de onde viemos e para onde vamos nesse negócio que se chama publicidade digital. Esses canhões são utilizados na sua máxima potência, porque eles, de fato, geram, né, esse volume, essa sedução, esse boom, meu Deus, é muita gente, é muito clique, é muita interação, é muito tudo. Então, vamos usar isso na máxima potência, tá? E a gente vai usar. De repente, a gente tem que parar para usar, parar para olhar onde é que a gente está e o que a gente está fazendo. E essa é uma das notícias que você traz para trazer esse ponto de reflexão do equilíbrio, né? Então, quando tem uma tecnologia nova, tem algumas teorias econômicas que falam sobre o comportamento pendular. Você começa a adotar a tecnologia, meu Deus, dá para fazer tudo com esse negócio. Você vai. De repente você fala assim, mas eu precisava de tudo? Era isso que eu queria? O tudo me traz o quê? Ônus e bônus desse tudo. Vamos tentar encontrar o meio termo e tentar calibrar isso aí? E aí as responsabilidades, elas começam a aparecer no momento de vamos calibrar isso, né? Então, não existiam carros. As pessoas começaram a morrer atropeladas. Quais eram as regras de trânsito? Era uma regra para carroça, virou outra regra para o carro, né? Era uma regra para comunicação offline, tem que ter outras regras para comunicação digital, né? E eu acho que esse momento de observar tudo isso é o momento de criar as regras e criar esse calibre. Então, respondendo a sua pergunta, qual a responsabilidade das plataformas, dos anunciantes, das agências? Toda a responsabilidade. Todo mundo tem que parar para olhar, né? Todo mundo tem que parar para olhar pelo ponto de vista da responsabilidade com a sociedade, pelo ponto de vista, né, dos negócios gerados do seu cliente, da sustentabilidade do seu negócio como agência de publicidade, né, como creator, enfim, os meninos vão falar melhor do que eu aqui. São muitas responsabilidades, porque estamos com estruturas novas nas nossas mãos, ferramentas novas, possibilidades novas, mas as novas possibilidades, elas trazem novas responsabilidades. O papel e a responsabilidade de todo mundo é muito importante agora. Todo mundo tem que parar e falar assim, essa responsabilidade também é minha. Também é meu dever levantar a mão e falar sobre isso, sabe? Então, deixo aqui meu ponto de vista. Acho que a responsabilidade das marcas é muito grande, principalmente a partir do momento que elas escolhem onde veicular ali as suas comunicações. A partir do momento que ela precisa se comunicar com o seu público, com seus consumidores, para vender um produto ou um serviço, quais são os meios legais que ela faz isso? A mídia programática, obviamente, é um caminho muito mais curto, principalmente pela questão de alcance, né? A gente consegue falar com milhões de pessoas ao mesmo tempo ali, só setando algumas configurações e definindo a quantidade de investimento. Disso também surge a responsabilidade, que é justamente no momento de definir quais são os parceiros e qual é ali o limite onde essa comunicação vai chegar. Coisa que eu sempre falo é sobre a importância do brand safety, que é quando a gente seta ali na plataforma também os limites dessa comunicação, para não veicular a comunicação em um site, por exemplo, de conteúdo pornográfico, de conteúdo que dissemine desinformação, enfim. Então, a responsabilidade surge a partir desse momento. Vou veicular uma comunicação. Onde eu farei isso? É importante sempre ter esse olhar sobre tudo isso. Esse passo é dado a partir de como a marca se apresenta para a sociedade, né? No que ela acredita e como que ela vai fazer essa comunicação, de fato, se espalhar pela rede social, pela internet como um todo. Então, é sempre importante assumir esse lugar de responsabilidade para que as fake news e as desinformações como um todo deixem de crescer como tem crescido exponencialmente. A gente tem percebido aí, principalmente nos últimos anos, né? Mas acho que tem um ponto também que fala muito sobre o marketing 5.0, onde ele traz uma relação do consumidor com a marca baseada além mesmo do consumo, além do produto, além da compra. Tem um pouco sobre a sua filosofia, né? Então, quando o consumidor hoje ele volta para uma marca e fala, olha, você está patrocinando, você está... os seus cliques, né? O clique que a gente está indo num site, num publisher, né, que traz informação, ele espera que a marca tome uma atitude, que ele espera que a marca tenha uma posição, um posicionamento firme e bem conciso em relação a isso, né? Então, acho que só somando mesmo, tem todo esse caminho que ele não acaba, né? Quando você põe uma campanha no ar, né, falando do lado aqui de um mídia,
Quando você põe a campanha no ar, você precisa continuar olhando essa campanha e esse trabalho nunca para. Precisa continuar checando, vendo o que falam sobre a sua campanha até o momento que você desliga. E você tem que ter uma responsabilidade, enquanto anunciante mesmo, de entender o que, que você quer relacionar a sua marca ou não, né? E saber os limites ali da sua publicidade. E ter isso bem claro e ter atitudes em relação a isso. Né? Pareceu muito nas palavras de vocês, responsabilidade. É claro, né, que se a gente está falando de mídia programática, não dá para conversar sobre isso sem incluir plataforma na conversa. Eu penso muito eu como produtora de conteúdo diretamente afetada por isso. A gente hoje sabe que a gente tem algoritmo que premia o engajamento e que incentivam a produção de conteúdo que é inflamatório. Então, conteúdo que é sensacionalista, que é chocante, que apela para indignação, para raiva. É a lógica do algoritmo, que é o que te engaja mais, que é o que te deixa mais tempo na plataforma. Como especialistas de comunicação que a gente conhece muito bem os efeitos desse incentivo. Então, acontece um círculo vicioso, né? Que vai esconder conteúdos complexos, responsáveis e equilibrados. Então, por conta disso, já que você vai ter menos alcance, menos gente vai ver, menos gente vai interagir, produtores de conteúdo viram presa desse sistema. Por quê? Movidos pela audiência e também pela verba publicitária, que as duas coisas andam bastante juntas, definir o que eles vão produzir ou escolher como é que eles vão colocar o título, quem é que eles vão chamar, como é que ele vai ser a estratégia de divulgação de acordo com isso. Né? Enquanto anunciantes e agências são pressionados pelo outro lado para apresentar ROI nos investimentos de comunicação e, por isso, eles miram no impacto que faz o case se destacar. Então, existe a plataforma, ela coloca a regra. A regra condiciona o comportamento da audiência, condiciona o comportamento do criador e determina como é que as agências vão escolher, porque pelo ROI eu preciso de quantidade, pronto. E a roda não para de rodar, e a gente reclama, mas está preso. Que poder que a gente tem, quem trabalha na indústria, quem não está na plataforma, para mudar essa regra perversa? O que eu acho que é importante a gente parar e observar? E essa dinâmica da comunicação, ela é esta, desde que o mundo é mundo. Notícias Populares é um jornal que não nos deixa mentir, né? Eu não quero falar programas específicos aqui de televisão, mas banheiras com nudez, não é? Sushi erótico, não é verdade? No programa infantil que aparecia pessoas com bumbum de fora. Sempre foi assim. A comunicação apelativa, ela existe. A ferramenta da sedução, ela existe. Seja ela numa plataforma, seja ela numa comunicação verbal. Comunicação interpessoal, gente. A gente está falando de gatilhos humanos, né? Eu quero te seduzir, eu boto um decotão. Não é verdade? Eu apelo. O humano, ele tem como ferramenta a apelação. Né? Então, o nosso papel aqui, como comunicadores, marcas, agências, criativos, é entender se a gente quer partir para apelação ou não. Claro que o resultado, talvez, não será aquele boom, aquela onda. Né? Ontem mesmo eu estava numa reunião de negócios dizendo, não vamos partir para o volume, não vamos partir para apelação. Essa é uma decisão de estratégia, de posicionamento. Então, assim, é claro que a gente tem um mecanismo criado para todo um circuito de teve mais audiência, tem mais publicidade, mas está na nossa mão sinalizar que é um conteúdo apelativo. A gente tem ferramenta para fazer isso, né? Existem os filtros de brand safety. As ferramentas, elas são criadas para que existam mecanismos de denúncias, para que existam para a bola e não faça isso. Então, eu acho que a nossa responsabilidade é toda. Parar e falar assim, quero ir por aqui ou não. Puta, eu não vou ter tanto resultado. E vou te dizer, assim, é difícil você falar, eu prefiro não ter resultado. Eu prefiro não vender o meu produto a qualquer custo. Né? E eu venho do varejo, também tive experiências no varejo. Eu, em varejo físico, nas lojas, eu podia fazer uma super campanha apelativa, gente. Pessoal sambando na porta da loja para vender qualquer coisa. Isso eu sempre pude fazer, porque isso faz parte da comunicação. É apelativo? É. Quero decidir dessa forma? Não. Ou sim? Depende da marca, entendeu? Mas eu acho que a corresponsabilidade, ela está em toda a cadeia. Não está só na estrutura de uma das pontas, entendeu? Mas é importante também abrir um diálogo com essas plataformas com relação ao que são esses conteúdos inflamatórios, né? O quanto eles são reais ou o quanto eles espalham desinformação, por exemplo. Porque as plataformas, elas agem de forma automatizada.
né? E aí isso facilita a vida do cliente, facilita a nossa vida, a vida de quem está ali gerenciando a campanha, só que isso também acaba sendo um ponto de atenção, porque por ser automatizado, a gente precisa apertar um botão para que ela rode. E é justamente quando a gente aperta esse botão que a gente define esses limites, define o brand safety, define onde a gente quer que a comunicação seja veiculada, enfim. Então é importante também trazer esse olhar sobre humanização desse processo e não confiar apenas na ferramenta, ali no robô, né? Porque tudo que é automatizado tende a seguir esse fluxo. Então é importante a gente dar um passinho atrás em alguns casos e se reunir também com essas plataformas para cobrar algum tipo de mudança, se for o caso, se for interessante, e também como anunciantes, né? Ah, eu sou um anunciante, eu sou uma marca, estou investindo X valor na plataforma e eu quero que a plataforma me dê um respaldo para que o meu conteúdo, por exemplo, para que haja uma garantia de que ele não vai se confundir ali com conteúdos que eu não quero, com conteúdos que não são relevantes, enfim. Então é um jogo que todo mundo faz parte e que a gente precisa ali, cada um com a sua responsabilidade, tentar entender e tentar de fato trazer essas modificações. Mas esse olhar humanizado é muito importante justamente para que a gente não deixe que a desinformação cresça cada vez mais, né? Então, até respondendo a pergunta anterior novamente, as marcas têm um papel de responsabilidade muito grande aqui, a partir do momento que elas é que definem onde elas querem que as suas comunicações estejam, né? Então, é importante dividir essas responsabilidades e também contar com a abertura das plataformas para que elas entendam que, às vezes, existe um problema nesse sentido e que, para ele ser resolvido, ela precisa ali também definir alguns mecanismos, enfim, para que a comunicação seja, de fato, efetiva. O algoritmo, assim como a campanha em mídia programática, esse algoritmo ele é um programa feito por pessoas que vão lá, que apertam aquele botão, que colocam para rodar, e que também pode ser ajustado, ele pode ter rotas de ajuste, né? Então, acho que a marca também tem um papel político, as marcas, em entender e até, não diria pressionar, mas conversar e abrir diálogos do mercado com as próprias plataformas, né? Com as edtechs, direcionando qual que é o limite desse algoritmo, né? Até onde ele pode realmente direcionar o que o usuário ele assiste, até onde o que ele vê, o que ele ouve, tem que ser filtrado, enfim. É óbvio que tem toda essa questão do consumo de conteúdo, que ele é pensado para estimular mais consumo de conteúdo e cada vez mais, né, para que exista volume. Mas eu acho que esse limite, novamente, ele precisa ser estabelecido e o próprio mercado ele pode, sim, pode e deve, né, abrir conversas, né, desde anunciantes, agências, com essas edtechs para que elas para que elas entendam o papel que elas têm, para onde que elas vão, como que elas vão pautar esse caminho, né? O caminho e o funcionamento desse algoritmo. Então, quando eu conversei com a Cris antes da gente gravar, né, falando o que a gente queria conversar e tal, ela usou uma expressão que eu já tatuei. Eu usei, assim, todas as reuniões que eu faço depois que eu conversei com ela, eu usei. Que ela falou do fetichismo da volumetria, que é, enquanto a gente se perder nesse desejo, maior é melhor, né? Quanto mais, melhor. Mais, mais, mais. Sem uma crítica. Pra quê, gente? E o exemplo que ela deu foi maravilhoso, é assim, eu tô fazendo campanha para, sei lá, uma marca premium, luxo, Rolex. Qual é o meu consumidor para uma campanha de Rolex? Não é o Brasil inteiro. Se eu apresentar na minha estratégia de marketing milhões de cliques, gente, peraí, cadê o bom senso de olhar e falar, mas para que milhões? O que você tá fazendo? Por que você precisa de milhões de cliques nessa campanha? Ao invés do clique qualificado, ao invés de falar em veículos que de fato têm autoridade, de falar onde realmente está o seu público, de fazer uma inserção que não interrompa, mas que seja uma inserção que seja bem-vinda, que esteja contextualizada, né? Então, enquanto a gente ficar no fetichismo da volumetria, que é o número pelo número, não que o número não seja importante, mas enquanto ficar nesse fetiche, a gente é presa dessa lógica perversa. Para quebrar essa roda, a gente precisa questionar algumas premissas. E eu acho que tem muito a ver com a imaturidade
que a Cris cita no início, de como é uma coisa nova, a gente fica tão encantado que a gente pode, que sai todo mundo muito louco, né? Então, acho que realmente é um tempo de maturidade de se questionar algumas coisas, alguns parâmetros, os KPIs mesmo. E aí, já que a gente está falando de maturidade, eu queria perguntar para vocês como que o Sleepy Giants impacta nesse cenário? Como é que ele afetou a demanda e a preocupação dos clientes e o trabalho de planejamento e de atendimento de campanha? Porque, dependendo da estratégia de comunicação, se você quiser gerar awareness, a volumetria ela é benéfica, né? A questão toda é a volumetria pela volumetria, né? E sem entender que estratégia, né? E sem pensar no que você quer de retorno com isso. Se você tem KPIs bem estabelecidos, você vai usar a comunicação a serviço do seu negócio. Se você não tem esse KPI bem estabelecido, né? Para quem não sabe para onde vai, qualquer evento é favorável. É basicamente isso, né? Né, que o Sleep Giant ele é o pai do brand safety, né? Pelo menos na minha caminhada assim, enquanto mídia, eu particularmente adorei que você colocou, porque o KPI ele orienta muito bem o que a gente precisa fazer, que é exatamente isso, né? Às vezes a gente se depara com algumas coisas que é o anunciante sem saber muito bem para onde vai, querendo fazer campanhas para abordar muita gente sem entender qual que é o real objetivo, com quem ele quer falar, por que que ele quer falar com aquele público, e o que que ele pretende resolver, o que que o produto dele realmente entrega para aquele público. Eu acho que essa é a chave que até as novas gerações trazem com muita propriedade, né? O que que teu produto traz realmente de benefício para mim? E eu acho que tá nessa pergunta a virada de toda essa problemática, né? Que não é só número, não é só você vir falar comigo enquanto marca e eu enquanto consumidor, mas você tem que me trazer algo de muito valor, você tem que trazer algo que converse com os meus valores enquanto pessoa, enquanto participante de uma sociedade, né? Então você precisa conversar comigo de uma maneira um pouco mais profunda do que era feito antes. Voltando para o Sleep Giant, eu acho que ele foi o que começou a fazer as marcas entenderem que existe uma camada de qualidade muito forte acima do número. O número pelo número, ele é legal, ele é importante, mas se ele não tiver qualidade, não faz sentido. Ainda dentro da mídia programática, a gente começou a discutir muito sobre viewable impressions, né? Sobre impressões realmente visíveis, sobre como essa entrega da... É um pouco de techniquez aqui, desculpa, mas o quanto que essa entrega que a gente faz dentro de mídia, ela realmente é vista pelo usuário e quanto ela simplesmente não foi ali impressa e não foi vista, né? Como que esse resultado realmente faz com que eu me conecte com o meu consumidor? O Sleep Giant chegou justamente para balizar de alguma forma todo esse contexto, né? E para qualificar isso de algum modo. Eu vejo como se fosse ali o Reclame Aqui, né, onde as marcas não querem estar de forma nenhuma, e elas trabalham muito para isso, obviamente, para terem respostas rápidas, para o usuário clicar ali, digitar, né, no Google e, enfim, e ter uma resposta eficiente. E o Sleep Giant surge justamente com esse propósito, de provocar essas marcas com relação à comunicação delas, que às vezes, a maior parte do tempo, na verdade, não condiz com o que ela prega no dia a dia, né? Tipo, oi, marca X, como é que você está sendo veiculando a sua comunicação em portal Y, se você diz aqui nessa comunicação que vocês seguem por um outro caminho, né? Ai, como a gente sabe que já existe a galera dos Sleep Giants, a gente precisa se precaver e não escorregar em momento nenhum. Então, enquanto você põe sua publicidade, tem coisas acontecendo, tem notícias sendo geradas, tem site sendo criado, as coisas estão acontecendo, né? Então, também tem outra dinâmica aqui de responsabilidade contínua. Que delícia que era, né, entregar um vídeo numa emissora de TV e ir para casa dormir. Agora não. Quando você entrega a campanha, que é aí que você não dorme mesmo. O Sleep Giants é o pai do brand safety, sem dúvida. De trazer o humano, né? Porque a responsabilidade ela é sempre humana. Então, do humano tá consciente na hora que tá apertando os botões lá, que tá parametrizando o que, que vai ter a campanha. E aí eu vou pedir para quem não é exatamente super entendido de programática, quais são os filtros que as plataformas oferecem hoje para as marcas para qualificar os canais onde a mídia está exposta, né? Então, o que, que a gente já consegue hoje parametrizar e escolher? E o que, que falta para garantir mais transparência e efetividade no controle de mensagens ofensivas, violentas ou fake news? Do que já é feito, né? Do que já é possível. Hoje, muita coisa é possível dentro das plataformas. A grande questão é isso, né? O volume, né? Conforme a gente vai segmentando, retirando e fazendo essa quase que essa limpa
de onde a gente quer, de onde a gente não quer estar, os números vão diminuindo e, principalmente, os custos vão subindo, né? Então, hoje já é possível você negativar um site específico, negativar um canal específico, positivar um canal específico, um site. Esse dinamismo, que é o tempo inteiro surgindo site, o tempo inteiro surgindo novos lugares, justamente para que hajam espaços de ads, para que seja monetizado e tudo mais. Então, às vezes, o seu anúncio vai ao ar numa segunda-feira, na quarta-feira é criado um site, na sexta-feira, seu anúncio está dentro desse site, você nem sabia que ele existia, que você poderia negativar. É possível, através de relatórios, você ver exatamente onde a sua mídia está entregando. Então, canais infantis, por exemplo, é uma coisa que chama muita atenção, que eles têm muito volume, entregam muita publicidade, então exige uma certa atenção maior. E aí, eu sempre trabalhei com mídia digital, hoje eu trabalho com influencer, né, nos últimos 3 anos, e eu sempre lembro de que esses pedidos de brand safety vinham em grande parte dos clientes, né? Então, de negativar site, por exemplo, de conteúdo adulto. Você negativa site de conteúdo adulto, o engajamento vai lá para baixo, porque o Brasil é um dos países que mais consome conteúdo adulto no mundo, né? Então, a gente sempre precisa balizar isso de alguma forma. Só que não faz sentido para praticamente marca nenhuma estar nesses sites, porque a comunicação não é eficaz. E aí existem dois conceitos, que um é brand safety e o outro é o brand suitability, né? A gente não pode esquecer dos dois. O brand safety é quase que um lugar comum onde nenhuma marca quer estar. Então, tragédia, violência, isso aí ninguém quer, meio óbvio, sabe? Agora, o suitability, ele diz respeito ao que você quer para a sua marca naquele momento, para aquele produto, né? Para aquele contexto social. Então, assim, apesar do óbvio, né? Ah, põe um filtro de brand safety aí, agência. Veja, eu quero conversar mais com você. Deixa eu aprofundar a minha relação com você. E tudo bem, né? Por exemplo, eu estou fazendo uma comunicação de um preservativo, de uma bebida alcoólica. Tudo bem eu ativar conteúdo adulto? De repente, tudo bem, né? Então, existe o óbvio e existe o lugar que é específico de cada marca. E existe aqui uma decisão de tomada de risco. Esse compartilhamento do risco, ele fica cada vez mais desafiador, porque hoje em dia também a gente tem a questão do real time. Eu preciso reagir rápido, eu não posso perder a conversa que está rolando. Preciso ser relevante enquanto marca dentro de uma rede, dentro das redes como um todo. Como é que eu compartilho o risco quando eu tenho que ser tão ágil? Como é que a gente, como marca, consegue estabelecer quais são as políticas, quais são os critérios, quais são as diretrizes, de uma forma mais clara, para que nessas zonas cinzentas, a agência também tem essa autonomia de escolher e de decidir e que faça escolhas mais orientadas. Trabalhando para uma marca de bebidas alcoólicas, eu entendo que existem princípios muito levados muito a sério. Então, por exemplo, eu não posso me associar a nada que remeta à direção. Se chega uma oportunidade, algo muito interessante, está quente o assunto na rede, mas é associado à direção, eu já sei que não faz sentido, porque aquilo não é da premissa, aquilo não é dos princípios da marca. A gente vem de uma realidade onde clientes ficavam 15 anos numa agência, né? 30 anos, hoje em dia, as agências pegam ali projetos pontuais. E aí acho que é muito sobre, de fato, você ter uma relação aberta, né? Já trazendo para esse outro lado, e uma relação honesta, né? Falando, olha, eu vou até aqui, nisso aqui eu não gosto de me meter, enfim. É importante a gente trazer o diálogo para a mesa, porque senão a gente não vai conseguir. E aí, a gente tinha eu lembro do bordão que a gente tinha na agência, que era a pressa passa, a merda fica, né? Que é o cenário para dar problema, né? Porque tudo o que a gente está falando até agora é vamos dialogar, vamos conversar, vamos se conhecer, vamos ser responsável, vamos combinar direitinho quais são os parâmetros, vamos distribuir responsabilidade. Assim, tudo muito bom, mas me parece muito distante do cenário que eu via quando eu estava em agência. E aí, Cris? Depende do perfil do contratante. Eu conheço pessoas que têm relações muito duradouras com as suas agências e conseguem compartilhar riscos, né? Eu acho que existem contratantes e contratantes, contratos e contratos, né? E também, de novo, cabe aqui todo mundo sentar na mesa e falar, gente, ó, é muito arriscado para a agência, veja. Né? Muito arriscado para a gente, se você entrar num job e me colocar na berlinda desse risco todo, qual é a tomada de decisão de negócio? Assim, quero esse risco para mim, apesar da conta ser super sedutora, parará, parará, ou não quero entrar nessa fria? Vocês acham que existem diálogos possíveis entre o mercado publicitário e movimentos e ativistas que atuam diretamente para desmonetizar conteúdo na internet?
O que vocês acham que pode surgir de interessante a partir dessa sinergia? Eu acredito no diálogo para todos os campos da vida. Eu acho que existe diálogo, sim. Acho que existe um meio termo. Eu sou publicitária, né? Eu tô, apesar de estar 10 anos no IAB, eu vim daí, né? Do lugar onde a publicidade, ela sustentava a produção de conteúdo. Ela dava um certo enriquecimento para o produtor de conteúdo para que ele conseguisse ter bons jornalistas, bons fotógrafos, uma estrutura de investigação. E esta, quando você estuda as sociedades democráticas, elas têm uma imprensa livre, exatamente baseadas em modelos de remuneração que não são o Estado remunerando a mídia diretamente. Eu realmente acredito nesse modelo. Posso estar sendo absolutamente míope na minha visão aqui. Claro, tem pessoas que são contraditórias a esse modelo, mas eu acredito mesmo que exista um diálogo e um meio do caminho, né? E, de novo, gente, a desinformação, ela sempre existiu. Sempre existiu. A questão é que agora a gente está num ambiente que ilumina a todos. A democracia, ela tem uma complexidade na sua gestão, né? A oportunidade para todos, ela tem uma complexidade de administrar esses antagonismos, né? Então, eu acredito que o diálogo, ele é fundamental, né? Para mim, é a base de todas as relações. E, principalmente, quando a gente coloca como premissa relações que são democráticas e inclusivas. Então, por que não ter esse diálogo para justamente pensar em como os consumidores podem ser beneficiados? Por que não ouvir essas críticas e, de alguma forma, tentar mudar alguma coisa que, de fato, não tem feito sentido? Então, acredito muito nesse poder transformador, de fato, né, das conversas, das conexões, enfim, e do diálogo. Que acho que o diálogo é o que pode levar a gente para frente em relação a isso. Eu entendo muito que se há algum tipo de oposição, de requisição de alguém que se opõe ao que eu venho fazendo, é porque existe uma demanda, existe uma necessidade. E eu acho que o diálogo, ele traz para a gente a possibilidade de enxergar algumas oportunidades ali. A força do mercado, não só publicitário, mas do mercado econômico como um todo, ele pode simplesmente sobrepor essa força. Mas não, entendo que todo esse diálogo, toda essa conversa pode haver entre dois lados, ela só melhora, só vai fazer com que as coisas se ampliem e que mais uma necessidade, mais uma demanda seja suprida para mais um grupo. Queria agradecer demais a colaboração de vocês. Acho que deu para a gente imaginar um outro mundo possível. Eu não acho que está, assim, o que eu escuto vocês falarem não está tão próximo da minha experiência concreta, mas me parece muito viável, né? Não é nenhuma sugestão escalafobética, utópica demais e tal. É que dá trabalho, né? A gente se responsabilizar e a gente, de fato, sentar na mesa, dialogar, deixar claros os pontos, dividir responsabilidade e tomar para si cada um uma parte, porque se a gente esperar que alguém resolva, não vai resolver mesmo. Então, acho que tá muito sóbria essa conversa. Ela é inspiradora, mas muito sóbria. Queria agradecer a todos vocês e até a próxima.